A minha primeira memória é o cheiro da química. Sempre ao entrar no laboratório, o cheiro da química me remetia à infância. Eu devia ter uns 9 anos, 8 anos, 9 anos, talvez até menos. Foi a primeira vez que eu entrei no laboratório para tentar ter algum tipo de interação. E se não me engano, eu devo ter essa foto em algum lugar. Que se a memória não me falha, era uma foto que eu tinha feito com a máquina, talvez que ele tenha me dado de presente, de um Cristo em bronze, do pai dele, do meu avô. E ele tinha um gosto, assim, pela aparência soft, né, esmaecida nas imagens. E aí você fazia isso de uma forma que você pegava uma meia feminina, meia, né, calcinha meia, e aí num arame quadrado você esticava essa meia e passava debaixo da luz, né, e isso fazia com que a imagem ficasse soft. Hoje em dia você bota um filtro na câmera ou no digital, mas na ampliação tinha que ser feito na hora. Então, a primeira memória que eu tenho dos ensinamentos dele de laboratório, eu acho que começam por esses instrumentos, né? Os instrumentos de queimar, de segurar, que são aramezinhos com bolas, né? Bolas pequenas, médias, grandes. E ele tinha uma visão de laboratório bastante, eu diria, linear. Ele não era um mestre técnico em laboratório, mas ele também não era um fotógrafo que apenas passava pelo laboratório por cada necessidade. O laboratório fazia parte do desenvolvimento visual das suas imagens. Era um acabamento absolutamente necessário. Algo que talvez seja até por isso que ele não tinha muito interesse nos processos coloridos, porque não dependia dele, não tinha interação dele, né? Eu diria que ele passava tanto tempo no laboratório quanto fotografando, ou até mais. Sempre à noite, ele era uma pessoa noturna, entrava no laboratório a partir das 10 da noite, 11, saía ao amanhecer. O laboratório refletia a cabeça dele, né? Você pode ver, por exemplo, essas imagens, essas cópias de Nova York. Ele estava completamente obcecado naquela época, né? À beira de um colapso nervoso. E você percebe isso, não só nas imagens, que são ofuscadas, tremidas, confusas, mas você vê isso nas ampliações. São ampliações de alto contraste, né? Elas têm um ruído natural nelas, um ruído visual. E aí quando você vai e vê esse outro trabalho preto e branco, mais maduro, o Eternal Now, é um trabalho que tem um alinhamento muito maior com o respaldo técnico, né? E, novamente, isso reflete a cabeça da pessoa, né? O laboratório é uma espécie de sala de meditação, né? O Mário, ele foi notório, conhecido por ter cópias extremamente densas, escuras, absurdamente escuras. Mas, no entanto, elas tinham todos os leques de pretos ali, né, embutidos ali. Então, não eram fotografias escuras, eram fotografias com sentimento escuro, com sentimento de escuridão, né? Sem ser negativo, tá? Era um sentimento escuro. A minha memória mais forte em relação a um ambiente, que era um ambiente, era uma discoteca, né? Uma discoteca solitária, o laboratório. Era a música. A música era, sem sombra de dúvida, o que mais marcava a presença e, em definitivo, o que marcava o ritmo das cópias. Porque se você não marcar o ritmo, ela perde
a viscosidade da vida que ela tem que ter, sabe? Ela fica uma coisa demasiadamente técnica. Ah, ele escutava Billie Holiday, Miles Davis, Pink Floyd, Bob Dylan. O cheiro de fixador, revelador, o cheiro do laboratório no dia seguinte tem outro cheiro, né? Então, assim, essa coisa da química, da luz vermelha, sempre rondou a minha imaginação. E foi assim que eu comecei a fotografia, né? Pelo laboratório. Foi ele que me ensinou os básicos do laboratório. Chegou um ponto, né, fazendo aqui um flash forward, que em torno de 1996 ele parou de ampliar a foto. 95, 96. E foi aí que a gente fez uma transição e eu comecei a ampliar tudo dele, que para mim, inclusive, era o meu ganha-pão. Ele não pagava, ele trocava foto, que era ótimo para mim. Eu pegava foto, valorizava o trabalho, né, e aí eu vendia. Então ele nunca pagava. Acho que pagou uma ou duas vezes ao longo da nossa parceria. Ele teve um outro laboratorista que focou exclusivamente nas fotos de painel, as maiores, que era o Silvio Pinhatti, em São Paulo. Eu me lembro indo para casa dele, eu chegava lá de manhã, nos períodos que ele estava ampliando, aí ele estava dormindo. E aí estavam aquelas fotos estendidas no laboratório dele, né? Então ele pegava tecido, lençóis de cama, estendia no laboratório e botava as fotos em cima para secar, né? Como se fossem bebês deitados num berço. As ampliações mais antigas que eu tenho do laboratório foi feito por incentivo dele. Com 5 anos de idade ou 6 anos de idade, ele recortou vários pedacinhos de papel, né? E falava assim, ó, pega um objeto, bota aqui em cima, vai debaixo da luz, conte até 5, feche e vá correndo pro laboratório. E assim eu, minha irmã e meus dois irmãos na época, filhos da mulher dele na época, saía correndo, ia pro laboratório e revelava. Aí revelava, fixava e lavava. Eu acho até curioso que as pessoas falam, ah, mas é uma família de artistas. Não tem como não ser. Você é introduzido a isso desde cedo. É o que a criança vê, assimila isso, né?